Boa tarde aí, pessoal. Estamos aqui em mais uma atividade do Hakasit Guará. Meu nome é Julimar, sou artista plástico, produtor. Estou aqui na Gerência de Cultura do Guará. Vamos falar aí de um tema que acho que é fundamental para a gente hackear uma cidade, né? Conhecer todos os pontos turísticos, né, culturais. Vamos estar falando aqui sobre economia criativa e empreendedorismo social. Estou aqui com o Expedito, coordenador aqui do Urbanos Observatório. Acho que um exemplo de empreendedorismo social, né, de economia criativa, um espaço que eu colaborei aí desde o início, estou um pouco afastado, mas é ali do lado da Casa da Cultura, um espaço que tem várias atividades culturais, rodas de conversa. Estou aqui também com o Sérgio Martins, mestre cervejeiro, correto? Aqui da cidade do Guará também. Acho que cerveja faz parte da cultura brasileira, né? E é muito bom termos esse empreendimento aqui na cidade também. Vou passar aqui primeiramente para o Sérgio. A gente vai debater aqui um pouco o que seria a economia criativa, empreendedorismo social, né? E a importância para a cidade do Guará, né? Principalmente nesse projeto que a gente está tentando hackear a cidade, conhecer diversos pontos turísticos e culturais. Certo. Boa tarde a todos. Meu nome é Sérgio Martins. Eu agora estou empreendendo com a produção de cerveja artesanal. Nem sempre foi o meu trabalho, eu venho da produção cultural mesmo, sou fotógrafo, sou produtor cultural. E com a pandemia e com as adversidades que sofremos aí nos últimos tempos, a criatividade ela veio para salvar, né? Muita gente que tinha algum tipo de trabalho em alguma sequência que dependia de estar, né, presencial, teve que arrumar uma nova estrutura de trabalho. E, no meu caso, foi empreender com a cerveja. Mas, antes de empreender, foi aprender, né? Aprender, porque é um processo que requer muito equipamento, requer muito conhecimento e muita dedicação. Então, não é uma viradinha de chave. Você precisa se dedicar a aprender. Tem instrução, porque são vários fatores para você fazer uma cerveja. A cerveja ela é um elemento que está vivo. Ela requer equipamentos que vão de material químico, físico, biológico, né? E um pouco de magia também, né? Uma alquimia completa para você fazer a cerveja. E, por enquanto, eu estou fazendo uma cerveja artesanal caseira aqui no Guará, aprendendo com vários cervejeiros, ensinando alguns novos cervejeiros também. E eu pretendo me estabelecer mesmo aqui na cidade com uma fábrica de cerveja artesanal, uma cerveja boa. Não, a princípio, eu acho que aqui no Guará tem muito poucas casas especializadas ainda com cervejas especiais, mas esse mercado está crescendo. Então, e eu quero estar participando. Acho que o Sérgio falou muito bem, né? Nesse momento de pandemia, acho que a criatividade foi e ainda vai ser, porque acho que a criatividade é um bem, né, que é inesgotável, né? Então, a gente trabalha aí com uma... Exatamente, principalmente na pandemia, né, os artistas, os empreendedores em geral, teve que ter essa criatividade para se reinventar, né, muitas vezes. Vou passar aqui a palavra agora para o Expedito, falar um pouco aí sobre sua visão. Expedito, que é economista, né, além de tudo, e está muito focado e ligado nas políticas sociais, culturais. A palavra é contigo, Expedito. Ok, obrigado, Julimar. Prazer em estar aqui conhecendo um mestre cervejeiro. Eu disse para ele antes que eu sou mestre cachaceiro. Então, nós temos uma atividade aí complementar, viu? Eu brinco que eu gosto de degustar todas as boas cachaças. Bom, eu queria parabenizar a Juliana, o Julimar e todos aqueles que estão envolvidos na organização dessa série de debates, dessa série de eventos.
relacionados à proposta de cidade inteligente, ao HackaCity, até porque esse é um grande desafio. É um grande desafio, primeiro, porque uma cidade já consolidada, um projeto deste, para que ele se efetive, a ousadia e os desafios são muito maiores. A gente poderia pensar, Julimar, numa cidade inteligente pensada no momento do projeto. Quer dizer, você quer construir uma cidade nova, uma área urbana nova, e você pode incorporar ali uma série de questões que incorporem essa perspectiva de cidade inteligente. Quando você já tem uma cidade madura, a ousadia de uma proposta dessa me parece maior. Mas antes de entrar nessa questão propriamente, eu queria voltar à expressão economia criativa, até porque eu olhando e levantando um pouco sobre o conceito de economia criativa, esse conceito, Juliana Krause, ainda é um conceito muito aberto. Porque eu lembro, quando eu fui secretário de Desenvolvimento Econômico do Distrito Federal, a gente trabalhava a proposta e discutia com diversos setores da comunidade de Brasília a questão da cidade inteligente, ou da economia criativa. Mas cada um falava de economia criativa no seu olhar. Então, não é um conceito fechado, e esse é um grande desafio. Pensar a economia criativa sem saber direito o que é economia criativa. É. Então, eu estava olhando nos dicionários, ou no dicionário, e lá aparece uma frase que me chamou muita atenção. Economia criativa, modelo de negócio baseado na criatividade e no capital intelectual que geram valor. Então, essa expressão, para mim, ela comunica muito. E aí, logo em seguida, aparece uma observação. Não existe consenso sobre o conceito de economia criativa. Então, eu acho muito interessante esse debate, porque mais do que discutir, ou tanto quanto discutir a ideia de cidade inteligente, também esse debate nos permite avançar na busca de um conceito mais definitivo para a economia criativa. Por isso, eu dou esse parabéns específico para vocês em relação à proposta, em relação à ousadia. Bom, se, de acordo com o conceito que é utilizado hoje pelo IBGE, pelos órgãos que mede a economia criativa, nessa definição um pouco aberta, diz o seguinte: a economia criativa gera emprego e renda da ordem de 4,6% do PIB brasileiro. Portanto, quando a gente pensa no Guará como uma cidade inteligente e quando a gente pensa na economia criativa como carro-chefe da economia do Guará, principalmente porque o Guará é uma cidade dormitório, nós certamente teremos aqui no Guará, se esse projeto avançar como a Cris e a Juliana tanto procuram fazer com que esse projeto avance, certamente, Julimar, aqui no Guará, a economia criativa vai ser muito superior a 4,6% do PIB do Guará. E aí eu estou aqui do lado com o mestre cervejeiro, eu estou muito feliz em saber que eu estou aqui do lado, que tem um cachaceiro e um cervejeiro aqui comigo, mas é importante que a sua atividade, ela pode ser e tende a ser o nascedor de um grande negócio. E está claro para mim que se o Guará aprovar sua cerveja, o resto do país vai aprovar sua cerveja. Eu tenho certeza disso, porque os consumidores do Guará são exigentes, a população do Guará é exigente, a população do Guará tem um nível intelectual elevado, é uma sociedade muito exigente. Consequentemente, o produto lançado aqui tende a ser um produto aceito e bem recebido em todo o país. Então, assim, nós estamos falando de 4,6% do PIB nacional e talvez de 10% a 15% do PIB do Guará. Por isso, é muito oportuno a inclusão deste tema no HackaCity. Bom, é importante que a gente perceba que ao entendermos a economia criativa como motor da inovação e da criatividade, alguns elementos que estão presentes no Guará hoje é um freio e é uma preocupação que eu tenho muito grande. Você é o gerente de cultura, você faz parte da administração
que faz um esforço enorme da sua parte em fazer com que a cultura seja algo relevante para as condições da comunidade do Guará, mas nós temos aqui no Guará e no resto do DF uma vinculação, um embrenhamento entre política e religião que é um elemento muito negativo para esse projeto de cidade inteligente. Eu costumo fazer um contraponto entre a China e os países árabes. A China, que é um país que, de um modo geral, não tem a religião à frente da política, e os países do Oriente Médio, que são países onde há um embrenhamento entre política e religião muito grande. Onde estão os países árabes? No fundo do poço. Onde a China está se tornando a maior economia do mundo? Portanto, nós precisamos ficar muito atentos, porque já há mais de 10 anos, o que manda no Guará são mandatos vinculados à questão religiosa e que está levando o Guará para o fundo do poço. Então nós temos que ficar muito atentos, e eu estou vendo que a Cris chegou aqui, a Cris é uma sonhadora, uma pessoa da frente de todos os movimentos, parabéns Cris, mas a gente tem que trazer esse debate também, porque a política é tudo. A gente fica querendo dissociar a política do nosso dia a dia. Algumas pessoas batem no peito e dizem: eu não tenho envolvimento com a política. Tem sim. A política está no nosso cotidiano. Então nós não podemos perder a oportunidade de, num momento tão importante para o Guará como esse, trazer esse debate. Então, se nós queremos Guará como referência de cidade inteligente, o Guará como referência de economia criativa, nós temos que ter uma posição muito crítica, muito contundente, porque o que manda no Guará hoje é posições políticas e religiosas. E isso é um problema gravíssimo, e que essa juventude, eu estou vendo aqui o povo está gravando essa conversa, a maioria são muito jovens, nós não podemos deixar o Distrito Federal ser um Afeganistão daqui a 20, 30 anos. Afirmo com segurança, o Afeganistão é uma região do mundo onde nós tivemos as civilizações mais modernas do passado. E hoje representa, é um símbolo do atraso da humanidade, portanto, eu queria chamar a atenção desse aspecto. Então, eu queria propor aqui, nesse debate também, que a gente radicalize contra essa vinculação de política e religião que representa o atraso para a sociedade brasileira. Brasília e o Guará estão inseridos nisso, eu diria que tem alguns pontos fracos e alguns pontos fortes sobre diversos aspectos. Primeiro, nós temos aqui hoje uma das maiores taxas de desemprego do país. Isso nos coloca um desafio muito grande. Portanto, a economia criativa, Juliana, ela é altamente geradora de emprego e renda. Portanto, é muito oportuno que a gente tenha essa temática em frente da nossa reflexão, porque a dignidade da pessoa humana, ela tem que ter como a sua raiz as condições econômicas básicas para prover aquilo que é necessário para sustentar a família. Portanto, nós temos um grande problema do ponto de vista do desemprego aqui no Distrito Federal. Nós temos um outro problema, e por isso que eu acho muito importante essa temática da economia criativa, que é a estrutura econômica do Distrito Federal altamente dependente do setor público. O setor industrial com uma participação muito pequena, e aí novamente eu parabenizo você pela iniciativa de estar trazendo essa questão da cervejaria para o Distrito Federal. O mercado aqui é potente, portanto, você tem condição de ter uma empresa grande com musculatura, tendo como foco o consumo específico aqui do Distrito Federal. E aí são alguns outros aspectos. O Julimar não me falou o tempo que eu tinha disponível. Eu me baseei no que estava no convite, que era 15 minutos para Julimar, mas qualquer coisa a gente vai aqui fazendo um para e retoma. Então nós temos a possibilidade, e aí eu espero experimentar a sua cerveja nos próximos dias, que eu vou fazer propaganda da sua cerveja. Agora, eu vou continuar sendo degustador. Nós vamos fazer uma sessão de degustação conjunta aí. E aí eu queria
concluir, assim, colocar esses pontos que me preocupam e, ao mesmo tempo, trazer a importância da fábrica de cerveja, da cervejaria nova, da economia criativa. O Julimar é um artista plástico, aliás, eu conheci o Julimar há uns 6, 7 anos atrás e eu fico muito feliz de poder hoje dizer que sou amigo do Julimar, que é uma pessoa que eu admiro muito, tem um coração maior do que ele. E ele tem um papel muito importante, Julimar, e eu digo para você, você mata um leão por dia nessa administração. Um ambiente completamente negacionista, tendo lá você como revolucionário. Isso é muito importante, especialmente na economia criativa. Mas eu queria pontuar aqui também alguns aspectos que eu chamaria de pontos fortes. Nós temos condições de transformar o Distrito Federal numa potência do ponto de vista do desenvolvimento de atividades que respeitem a questão ambiental e que sejam socialmente inclusivos. Por quê? Porque nós temos aqui, muitos não sabem disso, nós temos o Distrito Federal com a maior renda per capita do país. A maior renda per capita do país, comparando o Distrito Federal com os demais estados da federação, estão aqui. O meu pai, hein? É, e aí nós temos, por um lado, a maior renda per capita, por outro lado, a pior distribuição de renda do país também. Porque muitas vezes a gente pensa no Maranhão, no Piauí, como cidades, como estados que tem muita carência e muita pobreza, mas eu faço um desafio para todos que estão nos ouvindo. Vai conhecer o Santa Luzia, vai lá no Itapuã, vai lá no Sol Nascente do Pôr do Sol. Vamos andar na periferia do Brasil. Portanto, nós temos um grande desafio e esse debate, inserido pela Cris, inserido pela Juliana Causa e por todos aqueles que estão envolvidos com o Haka City, trazer esse debate dentro do projeto de Estado Inteligente, esse debate sobre a economia criativa, é algo muito relevante. E eu concluo aqui parabenizando vocês e dizendo que eu torço muito para que esse projeto ganhe cada dia mais musculatura e que eu quero estar junto com vocês na construção desse projeto, dando as minhas opiniões e, ao mesmo tempo, podendo fazer as minhas críticas também. Eu paro por aqui e depois eu volto para cá. Parabéns, parabéns. Perdita é sempre uma aula, né? Gostaria de levantar um ponto que eu acho que é um dos cernos desse projeto, né? Que é a importância, né, de se consumir, né, o estado do Guará. Conhecer nossos espaços culturais, conhecer nossa feira do Guará, conhecer nossos pontos turísticos, nossos monumentos e consumir, né? Consumir o que é do Guará, né? O que nasceu no Guará. A gente sabe que o Guará é uma das regiões as mais bairristas aí do Brasil e do mundo. Né? As pessoas brincam que às vezes está lá na Inglaterra, perguntando, você não fala que é do Brasil, fala que é do Guará. Então ela explica que o Guará é em Brasil. Eu queria colocar essa pergunta, né? A importância, né, de nós conhecermos a nossa cultura, conhecermos os nossos empreendedores e produtos e de consumir aqui na cidade, principalmente em tempos de pandemia, né, ainda que o nosso transporte público é um grande problema, né, então acho que pós-pandemia vai incentivar muitas pessoas a conhecer a sua própria região, a sua própria vizinhança e conhecer, consumir o seu bairro, né? Sim, Gilmar, essa coisa de você produzir no local e consumir também no mesmo local, isso é um benefício muito grande, tanto para quem produz quanto para quem consome. Você consegue obter um produto de muito elevada qualidade, né? Porque não teve transporte envolvido, não teve tempo de depósito, e a própria cultura, né? Que é a convivência do fornecedor ou consumidor direto, e isso é benéfico essa relação é benéfica para você construir um produto cada vez melhor. Esse contato direto, você tem um feedback muito mais rápido. Eu, assim que comecei a trabalhar com cerveja, a primeira coisa que eu fiz foi ir nos produtores, nas casas que vendem cervejas especiais, conhecer as pessoas, conhecer o material, o tipo de produto que está sendo oferecido aqui no Guará. Nós temos produtos muito bons aqui no Guará, apesar de poucos estabelecimentos, os produtos daqui são de alta qualidade. Mas eu ainda
espero que isso cresça. Muitas coisas a gente ainda precisa ir buscar fora, né? A gente está aqui na Feira do Guará, que é um lugar que o Brasil inteiro vem para cá. E a Feira do Guará reconhece isso, mas por causa dessa extrema variedade de produtos que a gente encontra aqui. No meu mercado já não é tão assim. Você tem limitações de insumos. E, cara, como é tão aberto, tão uma cidade tão aberta a todas essas possibilidades, você vê ali um setor de oficina, que era para ser só uma oficina, mas, cara, nós temos ali uma infinidade de empreendimentos, inclusive criativos, né, e de vários tipos de consumo. As possibilidades desse crescimento e desse envolvimento aqui, entre produtor e consumidor aqui no Pará, é muito bom, apesar de você considerar que são filhos bairristas, mas consumimos fora e temos, a gente pode comparar o que nós temos e o que vem de fora. Eu valorizo muito essa proximidade, essa correlação produtor direto com consumidor. E só um parênteses que eu queria falar aqui sobre o que o professor estava dizendo, sobre essa militância da economia criativa junto ao poder público. É muito importante, inclusive faz parte da pessoa que vai empreender, que vai trabalhar nessa área de economia criativa, esse embate, que ele tem que ser dioturno, porque é muito complicado lidar com essas políticas que nós estamos vivendo hoje, principalmente para quem está começando agora. A gente estava conversando aqui antes do empreendimento, de três empreendimentos que tentaram alvará no mesmo estabelecimento, de vários segmentos diferentes, e não conseguiu. Por quê? Então, isso aí, esse embate faz parte de quem quer trabalhar com a economia criativa, de quem quer ser empreendedor. Faz parte do trabalho, não é só ir lá e aprender a fazer cerveja, comprar equipamento, montar uma fábrica, né? Tem que ir ali para o final, tem ali que conversar com o Juliano, tem que falar na administração, você tem que expor os problemas e ir para esse embate aí, porque é uma luta diária e que a gente merece melhorar para a gente e para as próximas empresas e para quem mais que nossos filhos e os próximos empreendedores. Relembrando a importância de a gente conhecer os nossos produtos, né, e consumir, né, a cultura da cidade, o empreendedorismo da cidade. Lembrando que ele citou aqui, eu tenho um galpão aqui no Guará que eu coloquei para alugar e eu vou tentar uma fábrica de cerveja que se instalar lá não conseguiu alvará. Uma clínica veterinária que se instalar lá não conseguiu alvará. E o último, uma fábrica de bolo. Aí eu estou querendo entender, durante a semana eu vou me dedicar a isso. Se tiver alguém da administração aqui, eu aceito fazer o debate até que é ouvido. Uma clínica veterinária, uma fábrica de cerveja constantemente e uma fábrica de bolo. As três atividades está colocando lá quem fere o projeto urbanístico. Isso lá no IAPI, ali perto dos Lava Jatos. Então eu queria entender o que isso quer. Mas eu queria... Aqui foge do meu setor, viu? Eu queria, porque a gente precisa pensar na cidade inteligente, Juliana, Cris, demais envolvidos no projeto, a partir de alguns princípios e de algumas diretrizes. Eu só acredito neste projeto Cidade Inteligente, primeiro, se nós tivermos o Estado como principal produtor desse modelo de cidade. Especialmente o Estado como indutor da economia criativa. E nós temos visto uma tentativa de mochar o Estado. Nós tivemos a privatização da SEB, nós estamos vivendo agora a primeira crise, é o primeiro ano que a energia elétrica está privada aqui em Brasília. Nós já tivemos problemas que não são problemas recorrentes ao passado. Então nós temos que entender que um projeto de cidade inteligente, ele pressupõe também que o Estado seja
Então, e esse é um grande desafio. O segundo ponto que a gente é da área de cultura, eu fico querendo entender por que os eventos culturais e os eventos sociais eles não são integrados. Por que, que a Guilherme não faz eventos no dia a dia e potencializa esse evento com atividades culturais, debates, audiência pública? Então, diversos eventos podem estar integrando atividades culturais, portanto, para potencializar. Nós temos muito artista, nós temos músicos, alguns do, entre os melhores de Brasília, nós temos artista plástico, temos aqui o Juliá, nós temos muitos artesãos, nós temos organizadores e pessoas que organizam eventos culturais, temos aqui a Cris, a Juliana Kraus e diversos outros que vão estar nos ouvindo nos próximos, né, nos próximos dias. Então, o Estado ele precisa ser o catalisador desse processo. Então, para que nós possamos pensar o Guará como uma cidade criativa, nós precisamos ter um Estado à frente desse processo. Portanto, me preocupa muito o fato de privatizações estarem ocorrendo na área de saúde. Nós tivemos a privatização do Hospital Base, do Hospital de Santa Maria, e outras privatizações parecem que vão ocorrer. Eu não acredito, viu, Cris? Eu não acredito, com Juliana Kraus, que a gente consiga avançar para este modelo ideal, esse modelo quase utópico de cidade inteligente, se nós não tivermos um braço firme do Estado. Porque a iniciativa privada ela tem um foco muito forte no retorno de curto prazo. E o projeto de cidade inteligente tem que ser pensado no longo prazo. Portanto, é fundamental que o Estado esteja à frente. Portanto, vale a pena a gente discutir algumas questões que estão colocadas na ordem do dia. Mas aí eu acho que eu termino minha fala falando dos aspectos que eu acho que são muito positivos em relação ao Guará. Primeiro, todo esse projeto de preservação de Brasília como patrimônio da humanidade não afeta diretamente ao Guará. Por que, que eu coloco isso como algo importante? Porque eu tenho uma filha que é urbanista e de vez em quando ela pergunta: pai, mas qual a vantagem de ser patrimônio da humanidade? E qual o preço que Brasília paga por isso? A sociedade precisa discutir isso. Então, você tem algumas limitações para que você seja reconhecido como patrimônio da humanidade, que limita. E uma das questões que potencializa os problemas de Brasília ou do Distrito Federal é uma cidade muito espalhada. Então, o custo de transporte em Brasília ele é altíssimo quando comparado a outras unidades da federação. Peguemos Belo Horizonte, por exemplo. Belo Horizonte é uma capital, relativamente a área geográfica de Belo Horizonte é pequena, o transporte de Belo Horizonte não é um grande problema. Aqui você tem Braslândia, que está lá perto do, né, da divisa com Goiás, você tem São Sebastião, que está na divisa com Minas, você tem Planaltina, que está lá perto da região sul de Goiás. Então você tem uma distância muito grande, é um grande desafio, mas este desafio não está colocado, viu, Juliana, para o Guará. O Guará é muito bem localizado. Portanto, a escolha que vocês fizeram de ter o Guará como uma referência foi uma escolha muito feliz, porque não está subordinada a essa ideia da preservação como patrimônio da humanidade e, ao mesmo tempo, tem uma localização física muito grande. E aí o grande desafio do Guará para mim e todas as regiões administrativas do Distrito Federal é conciliar esse modelo de cidade criativa, esse modelo de desenvolvimento econômico com a sustentabilidade. E o Guará tem um parque, mais um parque do Guará, que é a nossa referência principal. Portanto, o Guará, além disso, conta com um parque que permite que a população tenha uma qualidade de vida muito boa e que favorece sobremaneira esse projeto de cidade criativa, tendo a cidade inteligente, tendo a economia criativa como um catalisador. Portanto, eu acho que a escolha está muito adequada e que o Guará tem os principais pré-requisitos para que se destaque aqui esse modelo de cidade inteligente, que está na cabeça sua e da Cris e que eu ainda não capturei 100%. Mas eu sei que vocês têm um conceito bem definido de cidade criativa, ou de cidade inteligente. Muito bom, expedito.
Eu acho que essa transversalidade aí que você citou, acho que é um dos pontos fundamentais, né? Aí finalizando, é um dos pontos fundamentais desse projeto, né? A gente colocar a educação, o meio ambiente, estar com a escola técnica, estar com a cultura, o meio ambiente, o esporte, né, também, que a gente vai ter mais um painel sobre o esporte. Eu acho que essa transversalidade, essa comunicação entre diversos setores, né, da sociedade, é o que torna a Macaceira um projeto sensacional, que deve ser replicado em outras regiões administrativas. Né? E, finalizando, quero agradecer a Cris, idealizadora desse projeto sensacional. Convidar todos e todas para participar dos outros painéis também. Vamos ter a finalização lá no Casa da Cultura, também às 16 horas, vai ter Brasília dos Bens lá. E reforçar a importância das políticas públicas, né, do poder público, tanto do empreendedorismo quanto da economia criativa, e pela não privatização do nosso teatro de arena, que eu acho que é fundamental, falando de privatizações, como o Felipe bem disse, dificilmente o empresário ele vai ter um olhar, né, o serviço público como o Estado deve ter. Né? Então, faço minhas palavras de despedida. Vamos proteger aí o nosso Teatro do Carmo, que é o maior teatro de arena céu aberto do Brasil e dos vários do mundo.